E vem chegando notícia boa com a Vashti Lawers e eu soube que ela tem uma lista com as cidades menos estressantes, Vashti, onde o estresse parece que não chega, não é, bem-vindo? Isso mesmo. Ah, ainda bem, né? Ainda bem, né, minha flor? Porque tal do estresse, eu vou te falar, faz um estrago. Olha, ontem a gente teve aqui o aniversário de Uberlândia, né? Foi. É legal a gente valorizar e ver as características de cada cidade. Eu queria que Uberlândia estivesse nesse ranking, mas nenhuma cidade brasileira entrou no topo. Elas podem estar permeando lá, mas pelo menos também não estão lá embaixo, nas mais estressantes, mas também não estão lá nas 20. A gente selecionou aqui as 20 menos estressantes. Como é que foi feito isso? Uma empresa, ela considerou alguns fatores lá para decidir, então, quais seriam as cidades menos estressantes do mundo. Ela fez uma pesquisa e com essa pesquisa ela descobriu, então, os melhores locais para se viver. Saiu esse índice, então, eu quis trazer para você. Classifica a cidade de acordo com o ambiente, porque o local onde a gente mora pode afetar a saúde mental. Pesquisadores analisaram 15 fatores para o estresse em 500 cidades ao redor do mundo. Então, entre os fatores analisados estão desde a taxa de desemprego até o trânsito, a poluição sonora, resposta à Covid, já entrou também, segurança, igualdade de gênero, acesso à saúde, o clima, entre outros fatores. Foram 15. Aí eu trouxe aqui para vocês. Então, a primeira cidade, eu mal me atrevo a falar o nome, Mônica. É muito difícil, é muita consoante para uma pessoa só. É muita consoante, mas achei bonita, colorida, diferente e fica na Islândia. Isso aí a gente pode dizer. É essa daqui, gente. Uhum. Reykjavik. Deve ser assim. Bora lá para a próxima cidade? Vamos. Olha que linda, Berna, na Suíça. Suíça. É. Aí... é muita linda, beleza, né? Paisagem bonita, né? Umas construções antigas e cercado por muita beleza natural, né? Helsinki, na Finlândia, tá aí no terceiro lugar da lista. Cidade com praia, as construções bonitas. Wellington também, na Nova Zelândia. Aqui parece que repetiu a imagem, mas é outra cidade, a gente repetiu a imagem aqui, enfim. Mas é a quinta, Nova Zelândia, é a Wellington, né? Nova Zelândia, isso. E a outra? Melbourne, na Austrália. Vem depois na sequência, na lista, em sexto lugar. Tem um sobrinho que tá lá, na Austrália. Tá super feliz. As pessoas falam muito bem, em geral, da Austrália, né? Então não é de se admirar que algumas cidades estejam na lista. E da Austrália, Suíça, Suécia, né? Que são normalmente países que a gente se lembra já quando a gente fala de qualidade de vida. Qualidade de vida, né? É. Vamos pra próxima. Oslo, Noruega. Achei bonita. Nossa, a Noruega, eu vejo as imagens, é lindíssima. Nossa. Umas construções antigas, né? Isso. Assim, coloniais, assim. Umas construções também muito novas, muito modernas, né? Lá eles têm isso, né? Assim, essa mistura. Essa questão do equilíbrio, né? Bem legal. Temos outra? Tem. São 20. Copenhague, na Dinamarca. Pode passar rapidinho aí, gente. Que cidade linda. Olha, não vai dar tempo aqui, não, lá. Innsbruck, na Áustria. E olha a montanha aqui, cerca a natureza, ali, né? Faz toda a diferença. Hanover, na Alemanha. Aí já é uma cidade com mais cara de capital, maior, né? Uma cidade com ares... É. Movimento. Hanover, na Alemanha. Ah, aqui tá repetindo, a gente já falou, não já? Já, Hanover, na Alemanha, a gente já falou. Liverpool, Reino Unido. Cidades menos... Montreal, no Canadá. E fica assim, né, gente? A gente já te fala essas listas, se você quiser umas férias menos estressantes, de repente você vai pra lá. É. Viena, vou pra lá. Auckland, na Nova Zelândia, de novo. Nova Zelândia também, se não me engano, tem três cidades. Né? Amsterdã, nos Países Baixos. Montevidéu, no Uruguai. Dizem que é lindo lá. Lindo, Montevidéu, né? Zurique, Suíça, outro de Suíça. Linda. Colônia, na Alemanha, mais uma da Alemanha. Você vê que repete um pouquinho os países, charme, né? É essa cidade. Sydney, na Austrália. E é uma cidade... É uma cidade grande, grande, né? Estocolmo, Suécia. E acabou. E acabou. São as 20. Agora é só escolher o lugar. Férias sem estresse. Agora também tem o lugar mais estressante do mundo, que é Mumbai, na Índia. Que é a cidade que ficou lá em último lugar no ranking. O Brasil não aparece nem no alto nem no baixo dessa lista. Tamo ali. Tamo ali no meio. Tamo equilibrando. Meio. Vamos subindo, gente. E tem agora mais uma história bonita. Ai, esse é muito bonitinho, eu quis compartilhar com vocês. Um menino de 6 anos e o sonho dele é ser bombeiro. É o Enzo Azevedo, de Israel. Ele viu, Mônica, uma matéria do Corpo de Bombeiros, militares apagando, combatendo um incêndio. Certo. E aí ele viu aquela mangueira bonita, assim, aquela água e tal. E ele falou, é isso, eu quero trabalhar com isso, eu quero ser militar, eu quero mexer com água. Porque até então ele falava que queria ser policial. Ele falou, não, agora eu quero ser um militar que mexe com água. Então eu quero ser bombeiro.
E aí ele pediu para a mãe preparar um currículo e eu achei isso tão bonitinho. Olha, olha a nossa infância, uma criança de 6 anos que já sabe o que é um currículo. Ele digitou o que está ali, ó. Sou Enzo e meu sonho é trabalhar no Corpo de Bombeiros, por isso estou deixando meu currículo. Caso precisem. É, eu quero trabalhar no Corpo de Bombeiros, eu gosto muito de mexer com água e quero apagar o fogo. Aí ele fez um desenho aqui com a ajuda do irmão dele e pediu para a mãe colocar uma foto 3x4, porque não é um currículo. Precisa de uma foto. Precisa de foto, ele tá bem por dentro. Aí, Mônica, os pais decidiram, eles são de Andradas, lá não tem batalhão de Corpo de Bombeiros, eles decidiram em Poços de Caldas, que era a cidade mais próxima ali, que tinha um batalhão. E a mãe até colocou o telefone dela, imaginando que assim, ah, de repente um militar liga pra dar um oi pro Enzo, né, e tal, pra incentivar. Menina, pois não fizeram um dia de treinamento, colocaram roupa no menino de bombeiro, colocaram ele na viatura, ele passou um dia de treinamento e saiu de lá se sentindo bombeiro, tá feliz da vida, legal, com esse sonho incentivado e que, enfim, que cresça, sendo bombeiro ou não, mas que tenha amor pelo que ele escolher, a carreira que ele escolher, né? Muito lindo. Tá no caminho certo. Tá no caminho certo, a gente vai torcer pelo Enzo aí para ser um bombeiro e fazer esse trabalho tão bonito, né? Que esses militares fazem. Vaxi, valeu. Beijo, gente. Beijo. Até mais tarde na Venenosa, até amanhã aqui. Até mais tarde, né?